Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos aqui para atualizá-los sobre o caso Lucilene de Porto Ferreira. Vocês pedem tanto, a gente recebe tanta mensagem off, direct. Por favor, como está o caso da Lucilene? O Vanderlei está preso? O Vanderlei vai a júri? Vai ser júri popular? Já foi marcado? Então, a gente vai entender tudo isso agora. O processo está em segredo de justiça. Quando está em segredo de justiça, a gente sabe que é um pouco complicado. Mas vocês vão entender quão mais complicado é através dessas duas pessoas com quem eu conversei. Uma é o perito Rezende, que trabalha no caso, não sei. E a outra é a doutora Patrícia Vega, que é advogada, assistente de acusação do caso, e ela representa o grupo NAVE da Lucilene, outra Lucilene, Lucilene do NAVE, Núcleo de Apoios a Vítimas de Violência de São Paulo. Tá? Então, nós vamos conversar agora com o perito Rezende e com a doutora Patrícia Vega, que é advogada da família da Lucilene. Tá bom, gente? Vamos lá. Doutora Patrícia Vega, bem-vinda aqui à Rede Rio, viu? Obrigada, minha querida. Obrigada a todos vocês. Obrigada por tanta atenção nesse caso, que foi um caso assim, de tão grande comoção, né? Eu queria aproveitar e dar um abraço para todo o staff do Núcleo de Apoio a Vítimas de Violência, em especial a Lucilene, tá? Que é a Associação de Vítimas de Violência que eu represento. Então, a senhora atua pelo NAVE e a senhora vai ser assistente de acusação no processo? Isso mesmo. Eu sou assistente de acusação, eu estou habilitada no processo, participei da primeira audiência inteira. É um pouco complicado eu falar desse processo neste momento, porque o processo está tarjado como segredo de justiça. Então, eu não posso passar muita informação, eu peço até desculpa e paciência de vocês, porque eu realmente estou aí com esse problema de não conseguir passar as informações. Eu sei que existe, assim, muita curiosidade das pessoas. Eu fico assim muito, assim, na verdade eu quero que as pessoas saibam, porque tem gente que acha que ele tá solto, existem muitas falácias com relação ao crime, só que lamentavelmente, como ele foi tratado como segredo de justiça, tem muita coisa que eu não posso passar para vocês. E doutora, por que um caso desse de repercussão nacional, tão longo, né, entra em segredo de justiça, já que findou o inquérito, né? Tem várias questões aí, né? Uma é porque tinha muita gente, virou assim, qualquer informação que era levada ao processo acabou sendo aí publicada na mídia, por pessoas que não tinham ligação até com o caso, né? E como é uma cidade pequena também, existem pessoas que se sentem constrangidas, existem algumas situações também no processo de pessoas que têm família, de mulheres casadas e tudo mais. Então, para proteção dessas pessoas é que foi se tarjado como segredo de justiça, foi decretado segredo de justiça nesse processo. E vai ficar assim até o final, até o transitado em julgado? Isso, ele vai, não sei, pode ser que caia o segredo de justiça. É que assim, ó, o plenário de júri, ele é público, né? O tribunal de júri, assim, quando uma pessoa é levada, ou seja, é acusada num processo contra a vida, geralmente ela é julgada pelo tribunal do júri, né? É um conselho de sentença que compõe o tribunal do júri. Então, esse processo, ele possui duas partes. Uma parte, a parte de conhecimento, é aquela primeira sentença que sai de pronúncia ou impronúncia, ou dizendo que ele vai ser mandado a um tribunal do júri ou não, né? No caso aí que a gente está falando, existiu uma primeira sentença que mandou o acusado ao tribunal do júri, tá? E depois o plenário do júri, onde ele vai ser julgado por 7 pessoas do povo, né? Que são aquelas pessoas sorteadas para poder fazerem esse plenário, né? E então, o que que acontece? Desse plenário de júri é que vai sair a quantidade de pena. As pessoas, essas 7 pessoas, vão decidir se o acusado é culpado ou não, e o juiz simplesmente faz a dosimetria da pena, né? Enfim. Mas quem julga se ele é culpado ou inocente no tribunal do júri é o conselho de sentença. Uhum. A senhora falou que é público, o tribunal do júri é público, a audiência é pública. Mas nem tanto, né? Porque existem algumas onde a mídia não pode entrar, X pessoas não pode entrar, não pode ser transmitido. Então, até que ponto isso é público? Então, assim, ó. É engraçado, né? Eu tive agora, fiquei quase um mês lá nos Estados Unidos e lá os
inclusive advogado pode fazer propaganda. Lá existem até casos de família que se transmite pela televisão. Tem canais lá especializados em transmitir julgamentos, né? Muito diferente da gente. O plenário de júri ele é público, tá? O que acontece é o seguinte, é que algumas pessoas, tá, que estão envolvidas, testemunhas, por exemplo, elas podem pedir, sim, para que elas sejam ouvidas, até para respeitar a intimidade das pessoas, podem pedir para que elas sejam ouvidas fora da presença de todos, inclusive do réu. Então, retira todo mundo do plenário, a plateia inteira, para que essa pessoa seja ouvida. Geralmente é quando... tem assuntos relacionados à dignidade sexual ou alguma coisa que cause algum constrangimento, alguma vergonha à pessoa, né? Aí retira-se todo o plenário, né? Todos os convidados, né? E só quem pode estar lá presente seriam o juiz, o promotor de justiça, os jurados, obviamente, né? O conselho de sentença, que a gente chama ainda de jurados, né? Mas é o conselho de sentença, e os advogados do acusado ou dos acusados, né? Retiram todo mundo, só essas pessoas ficam, e depois que essa pessoa dá o seu testemunho, o seu depoimento, volta todo mundo para o plenário e continua. E é o que a gente espera que aconteça no julgamento da Lucilene. Eu sei que é uma cidade muito pequena, Porto Ferreira é uma cidade pequena, tá? O crime lá, ele é conhecido pela cidade inteira, né? Todo mundo, eu estive lá várias vezes em Porto Ferreira, e é incrível porque as pessoas falam, né? As pessoas comentam muito, né? Então, eu sei que não só lá em Porto Ferreira, como foi debatido, foi exposto na mídia, assim, maciçamente esse caso, é um caso que eu mesma, às vezes eu vou até para a cidade onde eu tenho chácara lá, o pessoal, e aí, como é que está o caso da Lucilene? As pessoas têm um interesse em perguntar, em saber, né? Então, a gente sabe que tem pessoa do Brasil inteiro que tem interesse, inclusive aí no Rio de Janeiro, como vocês, né? Que tem realmente interesse em saber como é que está, em que situação está, se já tem data marcada para esse júri, se não tem. Então, é assim, as pessoas têm realmente uma curiosidade. Por quê? As pessoas têm medo da impunidade, né? Exatamente. Então, eu imagino que seja isso o receio das pessoas, e daí o que gera tanto interesse das pessoas em saber o que está acontecendo ou em que pé está o processo da Lucilene. Eu acredito que porque foram 3 anos até encontrarem o corpo dela, né? Na realidade, foi assim, um caso assim, muito desumano. Eu até falando como pessoa, nem como advogada, tá? Muito desumano. Uma moça que desapareceu, a mãe dela já tem uma certa idade, ela tem família, a família passou por, assim, dramas terríveis, né? Então, foram, assim, uma sucessão de coisas ruins que aconteceram com a família, e o fato dela ter desaparecido e não terem notícia do corpo realmente foi de uma hediondeza assim, incalculável, imensurável, né? E mesmo depois de encontrado o corpo, tá? A gente não tem um corpo inteiro, foram encontrados parte do corpo, né? Então, realmente, se colocando na pele da família, eu mesma, como mulher, fico muito indignada de pensar que uma pessoa possa ter sido assim, tão covardemente assassinada e que possam ter feito isso com o corpo dela, né, causando um sofrimento maior ainda à família, que não pôde nem sequer dar uma despedida digna, né, da Lucilene como ela merecia. E a sensação de impunidade fica até a condenação dele, né, o transitado em julgado depois dele, né, porque a família só tem paz, só vive o luto real depois de ver a justiça sendo feita, né, é o que a gente recebe aqui sempre de informação. Exatamente, porque na realidade nada nesse mundo vai trazer Lucilene de volta, tá? Exato. Então, o que a família espera? A família espera a pessoa que está sendo acusada seja condenada, claro, a uma pena condizente com o crime a que ele está sendo imputado, né, que ela pague aí, né, o máximo de pena que a nossa legislação permite. Isso não vai trazer Lucilene de forma alguma de volta, mas vai dar um conforto mínimo aí para a família, e eu acho muito justo que isso aconteça, porque é inadmissível que uma pessoa seja morta da forma como ela foi morta, né? A gente não sabe se foi com soco, com facada, porque o corpo foi encontrado nada, não foi sequer encontrado o corpo inteiro, né?
Então, assim, é uma coisa muito triste, assim, para a família, para os amigos. A cidade inteira ficou muito, assim, comovida. Claro, eu imagino que, né, a outra parte também tem as pessoas que vão acreditar na versão. Mas eu, de verdade, eu acredito que existe, dentro do processo, indícios suficientes de autoria e provas, né, que façam que com que o processo esteja no pé que está, e que o que há hoje já deferido, decretado, prisão, sentença, seja justo. Tá? É o que a família espera, é o que eu espero, que mesmo com esse recurso que foi apresentado, que essa pessoa que está sendo acusada seja, sim, mandada a júri popular e que possa ser condenada na pena máxima que a nossa legislação permite. Quais os crimes que ele está implícito a ele ali? Mas a gente está falando aí de um homicídio agravado por motivo torpe, que dificultou a defesa da vítima, a questão do feminicídio, né? Ou seja, pela condição de mulher, a pessoa que está sendo acusada tinha, sim, está super provado de que ela tinha um relacionamento com a vítima, isso foi tentado, né, de todas as formas, descaracterizar. Né, tem aí corrupção de testemunha, ocultação de cadáver, aí tem uma série de outros crimes que também estão sendo imputados, mas o mais importante deles é o homicídio e as suas qualificadoras, isso sim, é nisso que a gente vai se pegar, é nisso que nós temos lutado, e é isso que a família espera. Posso falar para vocês? É que, no meu entender, a sentença que foi proferida é justa, ela não está com nenhuma tese maluca, está tudo dentro de uma coerência, tudo muito bem embasado com o que tem dentro do processo, e o que eu espero verdadeiramente é que essa sentença seja mantida e que o acusado seja mandado a júri popular. Se esse recurso for julgado ainda este ano, é muito provável que esse júri aconteça mais para o final do ano. Se demorar, provável que seja em 2024, que seria o próximo ano, né? Eu sei que tudo isso é desgastante, causa muito sofrimento para a família, tá? Porque a família já sofreu por muito tempo, inclusive sendo vítima de chacota, porque haviam pessoas que realmente acreditavam que a Lucilene pudesse, sim, ter ido viajar, ter ficado saco cheio de tudo e ter mudado de vida, de país, né? Mesmo sendo absurda essa tese, ela não teria jamais saído, ela tinha um filho aqui, ela tinha o comércio dela aqui, os documentos dela aqui, tudo. Ela tinha paixão pela mãe. Ela falava com a mãezinha dela 2, 3, 4, 5 vezes ao dia. A mãe era vizinha de parede, parede com parede. Então, a gente sabe que ela jamais faria isso, mas sempre existem comentários de que sim, que ela foi vista não sei onde, e eram teses assim, absurdas. A gente aí pode comprovar isso com o encontro do corpo, né, ou de parte do corpo dela. E então tudo isso causou um sofrimento muito grande para a família, e eu acredito que a condenação no plenário do júri é o que a gente espera, minimamente, uma pena bastante alta ou muito próxima ao topo do que a nossa legislação permite. Que seria, mais ou menos? A gente está falando aí de uns 40 anos de prisão em regime fechado. A gente sabe que o Brasil, a lei de execução, ela é muito benéfica, né? Sim. Por mais que exista aí o pacote anticrime, a legislação nova que veio com esse presidente, né? Uhum. A nossa legislação ainda é muito benevolente. Ela, lamentavelmente, ela passa a mão na cabeça do criminoso. Para uma mãe de uma vítima, ou seja, para uma mãe que também é vítima, para uma irmã que também é vítima, é muito complicado, é muito doloroso, né? Você falar que a pessoa pode cumprir 2/5 da pena ainda é muito pouco para quem perdeu um ente querido. Para quem passou por quase 3 anos de sofrimento, sendo debochada, tendo aí pessoas chacoteando, imaginando que talvez a Lucilene tivesse aí realmente encontrado uma outra pessoa, mudado de cidade, de país, ou tivesse tentado mudar de vida, né? Então, para uma pessoa que perdeu alguém, um ente querido, é muito dolorido. Então, o cumprimento de 2/5 de uma condenação, seja ela qual for, para uma pessoa que é família de uma vítima e que também é vítima, é muito pouco, né? Então, a gente espera, sim, que ele
pegue o máximo que, de pena que a nossa legislação permita, para que ele possa ficar o maior tempo possível preso. Então, a senhora falou 40 anos aproximadamente, segundo a sua opinião aí, em regime fechado, no total da pena que ele pode pegar, ou ele pode pegar, tipo, 70 anos e ficar preso 40, ou não, 40, daí com um quinto, um sexto da pena, ficar 18, 12 anos preso? O máximo da pena, a gente está falando do máximo de pena mesmo, tá? Uhum. Então, assim, para a família já é absurdo. Você vê, nós estamos falando, inclusive hoje eu estava vendo esses canais abertos, eu estava vendo uma matéria de pessoas que cometeram crimes de repercussão e que hoje têm a sua vida de volta, ou seja, elas estão reabilitadas, vamos dizer assim, ela cumpriu a quantidade de pena no regime fechado, no semiaberto e hoje cumpre no aberto. Então, pessoas que estão trabalhando como motorista de Uber, pessoas que mataram pai, mãe e que hoje... tem sua loja de calçados, por exemplo, são crimes que marcaram uma época inteira, né? Inclusive eu assisti o julgamento, o plenário de júri desses crimes todos, né? Não vou dar o nome dos autores, por óbvio, né? Uhum. Mas foram crimes que marcaram uma geração inteira, foram assim, crimes históricos para o Tribunal de Justiça, para a advocacia, né? E para todos os amantes de direito. E hoje essas pessoas têm aí, quer dizer, faz 10, 15 anos que essas pessoas cometeram crime e hoje elas têm a sua vida de volta. E para a família das vítimas, isso é muito absurdo. Fato é que a nossa legislação precisa mudar. Por quê? Essas pessoas estão hoje tomando as suas vidas, né? De uma forma normal, vamos dizer assim, mas porque a nossa legislação permite. Então, elas, de fato, cumpriram o que elas tinham que cumprir de pena no regime fechado, cumpriram o que tinham que cumprir no regime semiaberto, e agora estão abertos. A lei dizia isso. Hoje a lei está um pouquinho mais forte. Ela aumentou um pouquinho para crime hediondo. Ela aumentou um pouquinho. Você tem que cumprir aí 2/5 da pena. Aí tem uma fração aí, né? Que precisaria ter uma pena inconcreta para a gente dar o exemplo. Mas uma família de uma vítima... Isso é muito triste. Imagina você pedir um carro por aplicativo e você poder ser surpreendida com a pessoa que matou teu filho, teu irmão, dirigindo o carro de aplicativo. Né? Imagina como você se sentiria, como eu me sentiria, como qualquer pessoa, nem que seja a família da vítima, mas que acompanhou esses casos, porque não tem como a gente dizer que não. Sim, né? É uma coisa assim muito... assim. É triste, né? Mas é a nossa legislação que permite a pessoa estar dentro do direito dela. Ela cumpriu o que a lei na época dizia e, lamentavelmente, é isso aí. É o que a gente não quer que aconteça com o caso da Lucilene. A lei hoje está um pouquinho mais apertada do que naquela época, do que há 10, 15 anos atrás. Mas a gente espera, sim, que ele seja condenado ao máximo possível para que ele possa ficar o maior tempo dentro da prisão possível, né? Até para que essa família tenha um pouco de paz no coração e sentimento de justiça, não é vingança, é justiça. Exato. Não ter que cruzar com ele por aí, né? É horrível. É um risco que as pessoas... Imagina aqui em São Paulo, que é enorme, mas que a gente vive numa mesma cidade, né? Então, é muito complicado, é muito triste isso para uma família de uma vítima, seja ela quem for, você passar por uma situação tão constrangedora como essa. Mas eu achei pouco, doutora, 40 anos, por todos esses crimes que a senhora... Eu também acho pouco, mas é a nossa lei que diz isso. Então, acho absurdo. Então, a lei fala em quantidade de pena máxima, ela não fala por crime. Ela não fala por um crime, não, você pode... Então, não tem, eu fico tão indignada quanto você ou mais. Eu ajudo uma associação de pessoas vítimas de violência. Uhum. Então, você imagina eu olhar para a cara da Márcia, que é a irmã da Lucilene. Você imagina eu olhar para a dona Ferrari e falar assim para ela: desculpa, é muito triste, é muito difícil para mim também assumir esse papel, se não for uma pena que realmente seja condizente com o crime que foi cometido. Né? De verdade, eu já atuei em casos como assistente de acusação que eu não tinha certeza da autoria, mas existem casos e casos. Claro. A gente está falando aí de um caso bem recheado de provas, de testemunhas, né, de laudos, enfim, eu de verdade eu estou
muito positiva no sentido de que eu possa dar o mínimo de conforto para a família da Lucilene. Entendi. É porque a gente, eu sempre me baseio no caso Flor de Lis. Ela pegou 50 anos e a Flor de Lis, tudo bem, ela era mandante, mas ela não foi, não foi autora dos disparos. Mas assim, os outros crimes que ela praticou são menos graves do que o Vanderlei praticou. Então, aí é uma sentença que é linda. Só que ela vai cair no tribunal, entendeu? Ela vai cair, porque extrapola o que diz a legislação. Então, na teoria é lindo para você, mas não é o que vai ser mantido. Então, eu sou mais realista, tá? Você está falando da Flor de Lis, inclusive eu comprei o livro, eu comecei a ler o livro, não consegui desenvolver o restante do livro, porque o começo dele é muito pesado. Eu acompanhei o caso, acho que o Brasil inteiro acompanhou o caso dela, né? Mas espero que dentro daquilo que existe no processo, que a condenação dela seja mantida dentro do máximo que a nossa legislação possa conceder a ela, né? Porque realmente, imagina, tantas pessoas envolvidas, filhos, né? Igreja, a gente está falando família, a gente está falando da instituição família, né? Bom, eu não sou advogada, eu não acompanhei as peças do processo, mas, claro, a gente conversa com algumas pessoas que estão trabalhando no processo ou que tiveram algum acesso às peças e a gente espera que realmente a condenação dela seja mantida no máximo que o nosso patamar permita aí. Entendi. Bom, queria que o Vanderlei também fizesse justiça aí mais anos, porque ocultação de cadáver, feminicídio, né? Então são coisas que deveriam agravar muito, muito, muito mais essa pena. Mas, infelizmente, a justiça melhora, mas nunca chega a ficar... Ainda assim, ela é muito permissiva, né? Você vê que em alguns países, pena perpétua, é pena de morte, entendeu? Não tô nem falando da pena de morte, porque a gente sabe que existem, inclusive nesses países, algumas injustiças, né? Alguns erros judiciários, né? Eu estou muito tranquila com relação a esse processo específico, porque... eu estou nesse processo praticamente desde o início. Eu estou muito, assim, realista e eu acho que não tem nada que fuja, não tem nenhuma tese maluca, não tem... As coisas são muito coerentes, os laudos, as perícias, as testemunhas, eu acho que é tudo muito coerente, é muito fechado, está casando tudo direitinho, entendeu? Então, eu não tenho dúvida com relação... a esse caso que a gente está comentando, que é o caso da Lucilene, né? Infelizmente, eu não posso dar maiores detalhes, não posso falar das peças, não posso falar o que é que diz isso, o que é que diz aquilo, mas eu tenho certeza que a pessoa que está sendo acusada vai ter essa primeira sentença mantida, vai ser levada a júri popular e vai ser condenada no plenário de júri, sim. Amém. Ô, doutora, mas a senhora falou que só, talvez, possa acontecer só em 2014. 2024? Desculpa, 2014 não dá, Fernanda. 2024 ainda. Porque dependendo de quando for julgado esse recurso não foi julgado ainda, tá? Se ele for julgado só lá para setembro, outubro, não dá tempo de fazer o plenário para esse ano ainda. É um processo muito grande, ele não está preso em São Paulo, né? Ele está lá no Mato Grosso, se eu não me engano, num outro estado. Tem tempo, se for julgado mais para o final desse ano, não vai ter tempo hábil para fazer esse plenário de júri esse ano ainda. Então, eu estou apostando mais no começo do ano que vem, no primeiro semestre de 2024. Gente, mas a gente está em fevereiro ainda. Então, eu espero que seja julgado ainda. Que recurso complicado, né? Recurso é complicado e aí não depende da gente, já está tudo lá em cima, mas não tem data ainda. Nós estamos entrando em março praticamente e não tem data ainda para que esse recurso seja julgado. Aí o recurso vai ser julgado até voltar para a vara de Porto Ferreira, para a vara do júri de Porto Ferreira. A gente está falando aí, suponhamos que seja julgado daqui a 60 dias, tá? Nós estamos em fevereiro, março, abril, vai ser final de abril. Até voltar para Porto Ferreira, maio, junho, julho, mais ou menos, agosto, né? Eu não sei se a gente vai ter tempo hábil para que esse plenário de júri seja realizado esse ano. Eu espero que sim. Então, a família espera que sim, a sociedade espera que sim. Sim. E pode ter outro recurso também depois, pode vir outro recurso.
entendo como, né, está dentro do direito dele, mas eu entendo que é recurso protelatório. Eu sou advogada criminal, eu faço defesa criminal, uhum. E dependendo, claro, cada advogado tem a sua estratégia, mas dependendo do caso, eu oriento meus clientes de forma diferente, entendeu? Eu iria para o plenário do júri, que talvez seria o lugar onde ele tivesse mais possibilidade de ser absolvido, porque aí são pessoas do povo que vão julgar, é o conselho de sentença que vai julgar, né? Mas cada advogado tem uma cabeça, tem uma estratégia, e ele está dentro do direito dele de fazer entrar com recurso, né? O que a gente não quer é que ele seja solto, a gente espera sim que ele seja mantido preso, né? E que a sentença seja condenatória e dentro de uma quantidade de pena bastante alta, é o que a família espera, é o que eu espero, e eu acho que é o que a sociedade, de forma geral, espera. Sem dúvida. Doutor, o processo é longo? É bem extenso? É um processo grande. A gente está falando de mais de 1.500 folhas de processo. É um processo bem grande, é um processo bem volumoso, bem trabalhoso. Para fazer a primeira audiência, muitas folhas, é muito papel, é muito detalhe. É um processo bem grande. Eu não achei, não, doutora. Da Flor de Lis tem 42 mil. Imagina. É que, na verdade, da Flor de Lis, são mais pessoas envolvidas. Sim, claro. Na cena ali, foram só de filhos ali, quantos filhos tinham ali no dia, na hora, no local, né? Do homicídio. Então, é um processo bem diferente da Flor de Lis, né? Com certeza. Porque você falar que não, eu acho pouco, mas você está falando aí de 1.800, 2.000 folhas, é muita coisa para ler, viu? É bastante coisa. É, o que a gente precisa é de laudos, de depoimentos que sejam concisos e coerentes, tá? Eu entendo que é um processo grande, sim. Não, claro, tem processo de 300, 400 páginas, tem, né? Mas é que eu estou acostumada com hard, aí, nível hard da Flor de Lis, né? Então, para mim, assim, foi até tranquilo. Eu agradeço de verdade o interesse das pessoas, né, da sociedade de forma geral. Eu queria agradecer mais uma vez o NAVE, que é o Núcleo de Apoio a Vítimas de Violência, em especial a Lucilene, tá? A Márcia, irmã da Lucilene, vítima, a dona Ferrari, dona Lucy, por favor, um beijo bem grande no coração de vocês. Eu sei da dor que vocês estão sentindo, eu sei da ansiedade de vocês de ver, de assistir, essas pessoas são testemunhas do processo, elas vão ser ouvidas no plenário do júri, né? A Lucilene tem uma família bastante grande, bastante unida, né? Então, de verdade, eu espero que a gente possa dar uma resposta à altura daquilo que vocês merecem e do que a Lucilene merecia. Estou recebendo aqui o perito Ricardo Rezende. Rezende, bem-vindo mais uma vez aqui. Obrigado, Fernanda. Obrigado pelo convite novamente. Muito obrigado, tá? Eu que agradeço, nós que agradecemos, né, a oportunidade de estar falando desse caso aqui novamente. Caso Lucilene de Porto Ferreira, a gente vai falar das novidades do caso, do julgamento do Vanderlei. A gente queria saber como foi a audiência de instrução, qual é o clima, né? Quais crimes que ele foi pronunciado. Mas eu também queria, Rezende, antes, que você me lembrasse um pouquinho como é que foi você encontrar o corpo, vocês encontrarem o corpo da Lucilene. Que, pelo que eu sei, o caso se resolveu graças à perícia de vocês. Estou errada? Não, é isso. Foi um conjunto de informações, né, que fizeram chegar ao encontro de algumas partes do corpo da Lucilene, da ossada da Lucilene. Né? Foi da seguinte forma. A geolocalização do celular do Vanderlei, ele deu num determinado ponto, né? E aí a gente foi fazendo a circunferência daquele local, né? E algumas denúncias já estavam chegando até nós, né? Até a família, até a mim, a respeito de uma possível ida do Vanderlei até esses locais. E justamente na Herbes, que é a geolocalização do celular, deu que em determinado horário, ali por volta de 21 e pouca, ele teve lá e depois ele retornou lá de novo, ficando por um período mais de uma hora, aproximadamente, né? E aí a gente começou a ter essa suspeita desse local já, só que lá é muito fechado.
Lá é um canavial muito grande, né? É uma área muito extensa e com muito mato, e perto da rodovia. Aí a gente achou assim, a gente ficou olhando e falou, pô, aqui tem muito movimento de gente, não teria condições de estar ali. Mas aí a gente voltou para a época, né, para o dia do desaparecimento dela, começamos a fazer uma linha do tempo que mostrou para a gente que naquela data específica, né, era a data comemorativa, estaria todo mundo nas suas casas ou nas casas de amigos. Então, aquela área ali, automaticamente, não teria tanto movimento assim. Então, e também não teria o porquê ele estar ficando ali aquele tempo todo, né? Então, chamou muito a estranheza. E aí, a gente começou a olhar. Num determinado momento, recebemos uma informação que um morador estava ali próximo e tal, e ele também viu, os cachorros sentiram um cheiro, né, da ossada, tudo, pegaram um osso humano, né, e aí chamou essa informação para a gente, Automaticamente a gente passou para a polícia, né, e foi passado a localização onde nós já tínhamos levantado, já passado essa informação, colhendo todos esses dados que tinham, esses vestígios, caminhamos para a polícia. E aí foi constatado que lá estava a ossada da Lucilene. Porém, essa ossada, ela já teria sido encontrada, né, em outubro, porém a gente não tinha aquela certeza que era ela, né? Então teria que esperar um prazo, se eu não me recordo, não foi outubro, foi antes. Teria que esperar o resultado do exame do DNA, que assim constatou que era ela, né? E aí deu esse desfecho que está dando neste momento aí, até o momento. Entendi. E isso é feito através de quebra de sigilo, né? Esse negócio da Herbs que você falou. Isso, a Herbs ela é feita de a quebra de sigilo telefônico, né? É um pedido da polícia ou do Ministério Público que solicita a torre, né, as operadoras, que aquele celular, né, vamos colocar dessa forma, o seu celular que você usa aí, o meu, dos ouvintes que estão aqui, dos telespectadores que estão aqui, ele atinge um raio de aproximadamente 50 quilômetros, mais ou menos, vamos dizer assim, uma circunferência de 50 quilômetros, né? Só que ele pega pela torre que está. Então, a torre mais próxima, ela faz um triângulo ali de informações. Então, a gente consegue definir a área que você está utilizando o teu telefone, e qual torre que está pegando. Foi isso que aconteceu no telefone do Vanderlei. Ele deu nessa posição, né, e também deu na olaria, entendeu? Que lá na olaria, né, que é supostamente também os cachorros que lá foram, sentiram o cheiro da Lucilene e sentiram o cheiro do Vanderlei, né? Na mesma data, só que por duas vezes os cachorros sentiram esse cheiro lá, né? Que ele foi e voltou duas vezes. Então, essa também é uma causa estranheza. O porquê de voltar ali duas vezes, sendo que ali é totalmente escuro. O local é escuro. Não tem iluminação. A iluminação que tem são algumas casas mais próximas do rio, mas do lado de trás, aonde era a olaria, né, onde é a olaria, não tem o porquê estar ali no meio do mato. Entendeu? Porque não tem iluminação, não tem nada. E deu exatamente naquele ponto também, tarde da noite, uma e pouca da madrugada. Rezende, é um mapinha que tem no processo onde ficam os telefones, assim, tal horário, não sei o quê? Isso mesmo. Ah, isso aí eu vi. Foi assim que eu cheguei numa conclusão também no caso Flor de Lis. Dentro do processo eu vi esse mapinha e fui nesse local aí. Interessante isso, né? Muito... Hoje eu falo que a tecnologia ela está aí para nos ajudar. Igual você sabe, eu trabalho com muitas pessoas, faço também um trabalho junto ao NAVE também, e também aqui no Guardião do Direito, onde eu tenho um escritório. Nós fazemos esse trabalho. O que eu pergunto para o pessoal é o seguinte: vocês, a pessoa desapareceu, ela estava com o celular estava ativo, localização. A localização não é só aquela localização do celular em si, não é? Mas sim a localização também do Instagram, que você pode ativar ela, a localização do Facebook,
e de alguns aplicativos específicos também que utilizam a localização em tempo real. Então, isso aí facilita para a gente, para fazer a localização. Muito legal. Estavam me mostrando ontem também, uma amiga, que o celular, ele te rastreia em tudo, né, também. Sim, vai, sim. O Google, não sei o que, do Google, vai mostrando tudo que você está fazendo, onde você foi, o que, que você fez, né? A linha do tempo. Se a linha do tempo estiver ativada, todos os locais que você foi, ele notifica. O tempo que você ficou parado, a distância que você percorreu, então ele mostra isso aí tudo, entendeu? Detalhe por detalhe. Não só ele, mas também as redes sociais também. E tem como desativar isso, caso eu queira cometer algum crime? Brincadeira, louca. Tem como você desativar. Senão a pessoa mas não pode nem cometer um crime em paz, né? Hã? É. Hoje ninguém tá sossegado, né? Sem, ó, igual eu falo, isso aqui é uma informação preciosa. Hoje o meu mundo é o celular, né? O meu trabalho é o celular, não é o computador em si. Por aqui eu resolvo, por aqui eu consigo fazer as localizações. Hoje, com um aparelho desse, você tem tudo. Só que, porém, se você perde, ou se alguém pega um aparelho desse, você automaticamente deu todas as suas informações às pessoas. Hoje não tem, não existe. Eu ainda não vi. Falar, ó, o celular está bloqueado. Você consegue desbloquear? Eu consigo desbloquear, entendeu? Então, se eu uso para o bem, então imagina quem usa para o mal, o que, que consegue fazer também? Verdade. Né? Você consegue fazer uma localização, só para tu ter uma ideia, você consegue fazer uma localização de um IP usando o link da internet da pessoa. Vamos supor, esse link que tem aqui em cima, www.youtube.com.br e tal, se eu conseguir, eu pego o link, vejo o IP dele, eu consigo ver a localização aproximada que ele está dando. Se não tiver com a VPN escondida, né, mascarada, vamos dizer assim, eu consigo ver qual a localização aproximada que está saindo aquela transmissão. Através do link do? IP. Do IP. Cada, vamos supor, tem um e-mail aqui, o site, né, o provedor do site, eu consigo entrar ali, consigo, de uma tal forma da computação forense, né, captar o número do IP, jogar nos equipamentos que eu tenho, nas informações que eu tenho, e conseguir achar uma possível localização. Mesmo sem isso sem precisar de quebra de sigilo telefônico? Sem precisar. Isso aí está aí na informação, na internet. É só... Você vai me explicar isso, como é que faz, hein, em Resende. Entendeu? A gente faz. Pode, nós fazemos consultoria. Ai, que legal, olha aí, então, gente, se precisar do IP de alguém, né? Interessante, né? Eu falo porque a gente recebe muita mensagem estranha também, né, e às vezes tem umas coisas muito cabulosas por trás. Ô, Rezende, mas desde que vocês encontraram o corpo, tal, tá, o corpo, ele não era preso por quê, o Vanderlei? Ele chegou a ser preso temporariamente, depois foi solto, depois apareceu uma série de questões aí na mídia, chegou até a zombar, né, Rede Nacional, no BAT, no Cidade Alerta, do caso, enfim... E por que que ele foi, então, preso logo depois do encontrar o corpo da Lucilene e não era preso antes? O que que aconteceu é o seguinte. Antes, não tinha nada que ligava a ele, né? Nada que ligava a ele. Ligava ao corpo da Lucilene, né? Não tinha provas que ele tinha feito alguma coisa. Porém, ao localizar o... Não tinha corpo, né? não tinha vestido, não tinha ossada, não tinha nada, identificando que a Lucilene tinha desaparecido por causa, pelo que estava acontecendo, né? Pelos fatos que ele estava narrando. Então, ou seja, Lucilene estava se dando ainda como desaparecida, então ainda não era um crime. Desaparecimento, infelizmente, ainda não é crime, né? Então não se tratava de um crime. A partir do momento que achou, localizou, identificou o que era, aí começou a confrontar algumas informações que o Vanderlei teria dado nos depoimentos. E aí foi confrontando, algumas coisas foram vindo à tona. Por exemplo, o depoimento de uma pessoa, isso está na mídia também, de uma das testemunhas, que falou que recebeu dinheiro do Vanderlei para mentir, entendeu? Então, ou seja, são coisas que veio muito à tona. Depois, localizações que ele não sabe explicar o que ele estava fazendo lá. Pô, como você não sabe o que você estava fazendo tal hora da noite lá? Ou você está mentindo,
ou você teve amnésia? Não teve amnésia. Ele não tinha problema de saúde. Entendeu? Ele não tem. Começa a aparecer, daqui a pouco começa a aparecer problema de saúde, né, mental? Daqui a pouco começa. Daqui a pouco começa. E aí é isso. Então foi muita coisa que foi colocando ele na cena do crime por causa dos depoimentos que ele teve lá atrás, pelas incoerências que foi tendo no, nos outros depoimentos. E ele não foi sustentando aquele depoimento que ele teve. Ele trocou, ele dava versão, uma hora ele falava uma coisa, outra hora ele falava outra, entendeu? Ele foi entrando desacordo com o que ele já tinha falado. Quer dizer, tinha muita substância, mas não tinha base ainda, né? Não a tinha. Base seria o corpo, né? Sim, mas sim, substância sim. Tinha bastante. Encontrado o corpo, já tinha muita materialidade ali, né? Faltava sim. Só essa chave. E aí, quantos dias depois que ele foi preso, Vanderlei, do achado o corpo? Então, o corpo foi achado há 6 meses, depois fez o exame. Depois que constatou esse exame, que não demorou 15 dias. 15 a 20 dias ele já... Eu estava em Porto Ferreira quando saiu o mandado de prisão dele. Ele chegou a ficar foragido? Não chegou. Não chegou. A polícia, tanto a polícia como o Ministério Público, todo mundo sabia o endereço dele, o local que ele trabalhava, porém, ele não estava mais ficando em Porto Ferreira, ele estava ficando em Goiás. Então ele mudou para Goiás, abriu loja, ele tinha uma vida normalmente, entendeu? Ele continuou vivendo a vida dele normalmente. Entendi. E depois houve já uma audiência de instrução, que foi quando? Foi em novembro, se eu não estou enganado. Eu não me recordo, eu tenho que olhar. Mas eu acho que foi em novembro, teve essa audiência. Eu não consegui fazer parte dessa audiência, né, porque era fechada, é sigiloso, né, esse processo é sigiloso. As informações que foram obtidas e que vieram até o meu conhecimento também foi através de outras pessoas. Ele foi muito tranquilo, vamos dizer assim. Ele foi muito tranquilo na hora de responder as perguntas, porém, entrou em contradição novamente no depoimento dele, né? Ao ser confrontado com a suposta vítima que foi... Que ele pagou... A suposta depoente aí, que foi paga, né? Que recebeu dinheiro para mentir. Aí ele se alterou, mas foi só isso. Do lado de fora da audiência, teve sim um princípio ali de tumulto entre algumas pessoas, mas da parte que defendia o Vanderlei e outra parte que estava tentando fazer o trabalho, informação, levar informação para a população. Então teve um princípio de confusão ali, mas também se sanou rapidinho esse princípio de confusão. O que faz um processo como esse ser sigiloso? Então, é para não vazar as informações que ali estão, para que não seja beneficiado nem o lado A e nem o lado B. Por quê? No começo, saiu muita informação e foi para a mídia, essas informações que ajudaram a dificultar a localização do corpo. Às vezes, chegava muita informação falsa e às vezes facilitava para quem cometeu o crime, né? Tá sabendo os passos da investigação, tá sabendo os passos das apurações da polícia. Então, isso atrapalhou e muito. Já era para ter sido resolvido esse caso há muito tempo, né? Até por causa de câmeras que tem naquele entorno ali, que deixaram de ser colhidas. E quando foi colhidas, já eram tarde demais, porque já não tinha mais no HD, né? Então, muita informação foi se perdendo com o longo do tempo e com essas informações que foram chegando. O pessoal queria ajudar, muitas das vezes também atrapalhou um pouco a investigação. Quer dizer, não é para proteger nomes ali dentro do processo ligados ao Vanderlei? Não. O sigilo é para proteger as informações que ali contém, para que as pessoas que estão em segredo de justiça ali, né, não passem essas informações para fora. Né? Nem a família e nem o lado do Vanderlei. Entendi. E aquela moça que era namorada dele, esteve na audiência de instrução? A Elaine? É. A Elaine, sim. Ela esteve lá, sim. Ela continua do lado dele, continua sendo
Tem alguma confiança sobre ela ainda ou não? Não, ela continua com ele, pelas informações que eu obtive, ela continua com ele, sim, estão juntos e ela faz visitas para ele, normalmente. Entendi. Ô, Rezende, e agora? Ele foi pronunciado ao tribunal do júri? Então, a informação que eu tenho, quem pode dar essa informação mais precisa para você seria a advogada da família. Porém, o que eu posso falar para você é o seguinte, até onde informações que eu também colhi para estar passando aqui para o pessoal que me ajudou muito nas investigações, nos levantamentos, nas informações, que eu agradeço muito. Tem muita gente que viram o teu canal, que viram outros canais aí no YouTube, mandava mensagem para mim e me ajudou. Então, em respeito a eles, eu estou aqui também falar tanto do caso da Lucilene, que eu fui autorizado, sim, pela família para poder falar, tá? Uhum. Eu tenho essa, graças a Deus, eu tenho essa autorização pela dona Márcia, pela Gisele, para poder falar o caso da Lucilene, tá bom? Sim. Então, ainda não foi decidido, mas ainda não tem data marcada, até onde eu sei, de informações. Então tá aí, pessoal, o Vanderlei vai passar pelo julgamento popular. A sociedade vai decidir se ele é culpado ou não dos crimes que ele é acusado, que ele foi acusado, né? Então, um grande caso midiático aí, as pessoas querem sempre saber notícias desse caso, elas ficam em cima da gente, mas a gente procura trazer notícia quando existe notícia, né? Quando a gente tem alguma coisa para colocar aqui, não simplesmente abrir uma matéria, uma live, uma reportagem para ficar falando coisa à toa. Então, aí, nós temos já, ele já foi pronunciado ao tribunal do júri, e você vai participar desse julgamento como assistente de defesa ou não? Sim, sim, eu vou. Vai participar? Sim, eu vou. Entendi. Ô, Rezende, tem mais alguma coisa que você queira falar sobre o caso da Lucilene para acrescentar aqui nessa matéria, nessa reportagem? Sim, o que acontece é o seguinte, muita gente me pergunta se ainda as investigações vão continuar, estão continuando, como que está, porque eles não acreditam, a população não acredita que ele fez sozinho, né? Que existe mais pessoas todas, se tem envolvimento de A, B ou C, eu vou falar da seguinte forma, eu já levantei essas informações, eu tenho o meu laudo, o meu parecer, entendeu? Eu já passei para a família, o meu entendimento, porém, a justiça, né, tem convicção que ele é o único suspeito, ele é a única pessoa que cometeu esse crime até agora, entendeu? Não existe outras pessoas. Se houver outras pessoas, né, se ele falar ou até mesmo chegar a confessar alguma coisa, aí sim. Mas do contrário, hoje, só existe ele. Só existe ele, tá? Não existe outras pessoas. Na minha investigação, eu faço o seguinte, né, nas minhas perícias, para mim, ele não fez nada sozinho. Porque a Lucilene era uma pessoa gordinha, forte, entendeu? Era forte. Então, ou seja, ele não conseguiria dominar ela facilmente. E ele não conseguiria arrastar ela facilmente. Teria que ter alguma coisa. E uma, o depoimento dele, a contradição que ele fala de ir até o local, dele sair... E ele ter ido na olaria duas vezes, vamos colocar uma linha do tempo da seguinte forma. Eu pego uma situação, cometo um crime, arrasto uma pessoa para um lado, deixo ela um dia, dois dias, depois eu vou lá, sem ninguém ver, sem ninguém me dar cobertura, se está acontecendo alguma coisa, se alguém vai ver, e depois eu volto lá e arrasto para outro canto. Não, peraí. Entendeu? Então, para mim... E uma, aconteceu alguma coisa dentro do hotel... que a gente ouviu os gritos, tem os gritos aí na internet, os áudios na internet, né? Tem os gritos. Aconteceu alguma coisa ali dentro? Pô, e ninguém ouviu? Ninguém viu? E depois? Por que ele pegou a VAP para lavar lá? Né? Coisa que ele não fazia. Então, é muito estranho. É muito estranho. Para mim, sozinho, ele não fez. São questões periciais. O hotel estava aberto na data? Sim. Os hóspedes lá? Sim, sim. Tinha hóspedes. Se eu não estou enganado, tinha dois hóspedes. E ela gritando e ninguém ouviu. Esses hóspedes não estavam dentro do hotel. No momento. No momento. Segundo informações, esses hóspedes estavam fora, estavam
curtindo. Acho que um ia passar o Natal com a família, mas no livro de presença lá consta que eles estavam lá. Tá, o Rezende, foi feita uma perícia ali também, que no próprio hotel, nos fundos, certo? Certo. Onde foi detectado o cheiro de sangue também, ou não? O cachorro sentiu o cheiro de sangue ali também? Não, o que acontece foi o seguinte, foi feito o exame lá, né, foi feito, jogou o luminol, tudo, foi detectado sangue, mas não sangue humano, deu inconclusivo. O que acontece? Ali pode ter sangue animal, pode ter sangue humano, porém deu inconclusivo, não conseguiram identificar o que era. Achamos sangue num balde azul, porém inconclusivo. Achamos dentro do banheiro, porém inconclusivo. Então não tem como, né? O que foi relatado para mim pela família é que ao chegar, né, depois da cena toda, tudo, ao chegar dentro do hotel, eles viram a parte de trás, né, que tem uma janela. Nessa janela, ela era chumbada. Essa janela era chumbada. E essa janela estava arrancada, como de dentro para fora. Então, ou seja, alguém estava dentro do hotel querendo sair. E ali estava arrancado, entendeu? Então, isso aí ninguém falou, né? Mas isso foi informação da família que chegou para mim. Mas não sabe se alguém tinha feito alguma obra, alguma coisa, mas que isso aconteceu, que eles viram lá, que não, fora do contexto, estava. Quer dizer, tem vários elementos aí, né? Tem muita coisa. Só que, igual eu falei, deixaram se passar muito tempo, né? Então, muita prova se perdeu. Deu tempo de lavar, deu tempo de fazer isso, deu tempo de fazer aquilo outro. Então, se aconteceu ali dentro do hotel, igual nos áudios, nós conseguimos ouvir, né? Deu tempo de fazer muita coisa. Três anos depois que foi detectado com luminol esse sangue ali atrás? Não. Foi detectado logo no começo, foi alguns meses depois, foi feita a perícia lá no local, tudo, e depois de um ano e pouco, nós fizemos por conta própria, né? Fomos lá com o cachorro, tudo, uhum, tal, e fizemos lá junto com a família, mas deu inconclusivo. O que que faz dar inconclusivo o sangue? O sangue não se define se é sangue humano, se é sangue animal, que tipo de sangue que é. Mas o que que faz? É o tempo? O tempo que faz dar inconclusivo? Com o tempo, passou tanto tempo que agora o sangue perde propriedades, X ou Y, então... Sim, também, é também. Também a umidade, entendeu? Então, ou seja, depende do tempo, depende do que passou ali, algum produto, né? E aí foi passando o tempo e aí deu inconclusivo. O Rezende, e aquela mulher que apareceu, tipo uma testemunha, logo depois que o corpo foi encontrado, a Lucilene? Isso. Que ela tentou se comunicar com a Gisele, isso? Isso, informações que nós obtivemos foram essa. No dia do velório, eu estava no velório, eu não vi ela, né, eu não vi essa senhora, eu estava bastante abalado, estava tomando conta, vamos dizer assim, de certas situações ali que a família solicitou, porém, eu não vi ela, mas chegou essa informação para mim também, logo depois, que acho que a senhora Márcia é o nome dela, ela foi até o local, conversou com a Gisele, e falou que precisava falar alguma coisa com ela, tudo, e pronto, que não ia falar naquele momento. E depois aconteceu o que aconteceu. Né? Ela foi assassinada. Isso. E teve uma informação, que isso, fomos até a rodoviária de Porto Ferreira, que fica próximo ao velório, né, que uma pessoa correu em direção a essa rodoviária, que tentaram pegar essa pessoa. Essa pessoa ainda deixou um chinelo para trás e ela conseguiu escapar no ônibus. Mas não tem câmera lá para estar pegando, não, na rodoviária. Até tem, só que não está funcionando. E a que estava funcionando não pegou. Mas em que situação essa pessoa correu ali na rodoviária? Foi depois que ficou sabendo que a Márcia tinha desaparecido e tinha feito mal para ela. Aí essa pessoa fez isso? Isso. Que essa pessoa tinha feito isso. Só que eu estava em Porto Ferreira ainda, né, quando eu soube dessas informações, e aí eu fui até a rodoviária,
conversei com o pessoal falou das câmeras, falou que viu mesmo essa correria, o pessoal indo atrás dessa pessoa, mas ele conseguiu evadir. Então tem um inquérito também apurando a morte da Márcia. É, se eu não estou enganado, esse inquérito já foi resolvido. Segundo, tem que dar uma olhada, mas eu não fui a fundo nessa parte. Mas informações que eu obtive é que esse inquérito já foi resolvido, a polícia já tem um culpado, né, e ele está, se eu não estou enganado, está preso ou alguma coisa se sucedeu nesse meio caminho aí. E não conectaram isso com a morte da Lucilene, gente? A polícia falou que não. Que não tem nada a ver com a morte da Lucilene. Então, eles não juntaram. Tem uns inquéritos estranhos. Não estou falando que a polícia... Não estou atacando a polícia, não, tá? Mas tem umas coisas muito estranhas em inquérito aqui. Estou vendo agora, num inquérito que era considerado brilhante, estou vendo umas coisas muito estranhas aqui. Estou lendo um inquérito de um outro caso e estou achando estranho. Mas, enfim, vamos chegar no fim desse inquérito primeiro, para depois a gente tentar entender. Agora isso aí, né, já chegou no fim. Ô, Rezende. Sim? Tem mais alguma coisa que a gente precisa colocar aqui? Eu acho que não, acho que por agora está tranquilo. O que tiver de informações que você precisar, se eu puder passar, eu estou aqui para a disponibilidade e à disposição de você e dos demais, tá bom? Aí pode contar comigo para o que você precisar. Obrigada, Rezende, sempre muito querido com a gente. O Rezende também está tentando ajudar, está tentando não, ele trabalha, ele é perito, está ajudando a mãe do Lucas Vinícius em Teresina, certo? Certo, certo. Tem o caso do Lucas Vinícius lá de Teresina. É, breve vamos ter mais informações também, eu estou tentando ver o que eu consigo levantar para ela aí, né? Temos uns locais para estar fazendo o levantamento e breve eu trago informações para você também. Tá, então vamos aguardar, quando você tiver essas informações, você nos avise, então. Obrigada, Rezende, muito, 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 muito obrigada mesmo, tá? Então, Rezende, muito, muito, muito obrigada, o perito incrível, gente, se vocês precisarem do caso dele, espero que não precisem, para questões fatais, né, que ninguém precise passar por isso, mas caso precise, Rezende, que tipo de perícia você faz, de todo tipo? Ó, hoje eu trabalho no escritório, né, eu tenho um escritório aqui junto com a doutora Sara, parceria com a doutora Sara, Sara Ronda. Dentro desse escritório tem uma equipe que trabalha comigo, fazemos perícia grafotécnica, documental, papiloscopista, fazemos cena de crime violento, reprodução, balística e computação forense. Então, todos esses tipos de perícia que os advogados necessitam para estar ajudando o seu cliente, para estar entendendo ou fazendo uma defensiva do seu cliente, nós trabalhamos aqui dentro do escritório, tá? Que é o Guardião do Direito. Então, dentro do Guardião do Direito, temos advogados trabalhistas, advogado criminal, civil, tributário, e também temos a área da perícia forense. Então, o que precisar, nós estamos também aqui à disposição de vocês. Muito legal. Vamos marcar uma hora também para a gente falar só de perícias, de questões polêmicas de casos periciais? Vamos sim. Muito legal, a gente combina então. Rezende, mais uma vez, muito, muito, muito obrigado, tá? Agradeço pela oportunidade, vou te fazer um convite que em breve, o Guardião do Direito vai estar também com o canal do YouTube, né? Olha. E também com um programa aí, em alguma emissora. E em breve eu gostaria que você fazer parte, para você falar também do livro que você escreveu. Tá bom? Eu quero, vou com certeza, com o maior prazer do mundo. E eu quero muito que você escreva o livro da Lucilene. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver. Entendeu? Vamos ver. Haja tempo, né? Haja tempo. Mas vamos pensar nesse livro da Lucilene, sim. Vamos pensar. Obrigada, viu? Obrigada mesmo. De nada. Fica com Deus. Você tchau, também. Tchau. Doutora Patrícia Vega, muito obrigada. Muito obrigada mesmo, tá? Por dedicar esse espaço na sua agenda, que estava corrida hoje, né? A gente agradece muito e o espaço está aberto aqui para falar do caso Lucilene, quando possível, e também de outros casos que a senhora queira trazer aqui para a gente conversa depois também. Tá? Tá bom, um grande abraço para você, um grande abraço a todos os ouvintes, ao pessoal do Rio de Janeiro. Nós estamos passando aí por uma época assim, bem difícil com relação às chuvas, eu sei que aí no Rio de Janeiro as coisas também não tão fáceis, mas agradeço muito ao interesse de todos pelo caso da Lucilene, e a gente espera realmente que esse caso não fique impune, e é a resposta que eu estou atrás
é a resposta pela qual a família me contratou, é a resposta pela qual eu represento o NAVE e que eu espero poder dar, que depois que aconteça esse plenário, eu possa vir aqui e falar para vocês, gente, a sentença é tal, ele vai cumprir tanto tempo em tal, é o que a gente espera poder estar dando essa resposta para a família e para toda a sociedade brasileira. E vai dar, sem dúvida, tenho certeza. Estamos confiantes. Doutora, obrigada mesmo, viu? Obrigada mesmo. Valeu. Beijo. Um beijo grande, bom tchau, dia para vocês. Tchau. Para vocês também, tchau. Gente, então foi isso. Caso Lucilene, a gente não pode falar muita coisa, não tem muita coisa para ser explorada, digamos, em minúcias. Nós temos um caso em segredo de justiça, que eu não entendo porque até agora está em segredo de justiça. Normalmente fica em segredo de justiça. Eu acho que deveria ficar em segredo de justiça quando envolve crianças vivas ou quando está na fase do inquérito policial. Porque daí tem que ficar, né, em segredo de justiça ali, para não vazar a prova, não vazar a operação, um suspeito não fugir, coisas desse sentido, se é que o suspeito já não foi preso imediatamente. Aí também não vejo muito sentido. Não consigo ver muito sentido agora para o caso da Lucilene estar em segredo de justiça, como eu não consigo ver sentido nenhum para o caso do Paulo Cupertino estar em segredo de justiça. Mas quem sou eu, né, para dizer, para opinar numa coisa dessas aí, para dizer como que deve ou não deve ser a lei, pelo menos ao meu olhar de leigo, eu não vejo sentido para esses dois casos hoje estarem em segredo de justiça. Se for para proteger testemunhas, beleza, bacana. Do contrário, se for para proteger acusado, aí eu acho meio complicado. Mas essa é a minha opinião, gente, espero que vocês tenham gostado. Tentamos trazer, o pessoal pedia muito atualização do caso da Lucilene, muito, o perito tem esperança que seja até julho, mas a doutora, que é assistente de acusação, já falou que acredita que possa ser no ano que vem, no início do ano que vem. Vamos ver se até lá cai o segredo de justiça, se a gente vai poder acompanhar esse julgamento, vai poder transmitir. Vamos ver, tudo pode acontecer. Teve um julgamento agora, que eu não me lembro qual que foi, que no dia do julgamento caiu o segredo de justiça. Não sei se era assistente de acusação ou o advogado de defesa, nem eles sabiam, ficaram sabendo na hora. Acho que foi falado aqui em algum caso. Acho que foi falado isso, não me lembro em qual caso. Ou se não vai sair ainda, mas eu acho que foi falado sim. Bom, minha gente, é isso. Espero que é isso que a gente pôde trazer para vocês sobre esse caso, tá? Não tem mais o que ficar falando, então não adianta. É isso que vocês ouviram várias vezes aqui do perito e várias vezes da doutora Patrícia, tá? Um beijo pro NAVE, pra Lucilene, pra todo mundo aí que dá respaldo a essas famílias. Um beijo pro, mais uma vez pro Rezende. E outro para vocês. Fiquem com Deus e até segunda-feira, se ele permitir. Valeu!